altura era Direção Regional da Educação, quando começou a parceria, agora temos a DGESTO, uma Direção Geral dos Estabelecimentos Escolares, mas dividida por regiões. Portanto, eu trabalho na região de Lisboa e Val do Tejo, que tem 52 concelhos, e é uma parceria que envolve as escolas e o gabinete das bibliotecas escolares e as câmaras municipais e as bibliotecas municipais. Dentro da... No início, destacou sobretudo com o apoio que a Direção Regional deu na instalação dos equipamentos, numa colaboração muito estreita e muito intensa com o Gabinete das Bibliotecas Escolares, também a nível de recursos humanos, e depois a articulação foi se envolvendo a nível de relações pessoais, relações humanas. Temos o diretor, um aspecto muito importante para um bom desenvolvimento de uma biblioteca escolar numa escola, e nós vemos isso no nosso trabalho diário. Os coordenadores interconselheiros percebem bem a importância que um diretor na escola tem para que a biblioteca escolar seja visível e tenha a sua força. Temos a importância do professor bibliotecário e da equipa que trabalha na biblioteca e dos assistentes, porque realmente são eles que fazem a diferença em cada biblioteca escolar, e o Gabinete das Bibliotecas tem dado a formação fundamental para que estes professores bibliotecários também se vão construindo e vão aprendendo a trabalhar numa biblioteca que se pretende próxima dos alunos. As direções regionais têm acompanhado através dos coordenadores interconselheiros figuras conhecidas como a Durinhas, e eu penso que é nesta relação com este grupo, ando sempre com um grupo à volta de 15 coordenadores interconselheiros, e é nesta relação e nestes laços que se estabelecem com os coordenadores interconselheiros que a verdadeira parceria entre a DGEST e o Gabinete da Rede de Bibliotecas Escolares se constrói. E como estamos a falar de relações pessoais, não está totalmente atualizada, mas é um belo exemplo de um grupo de trabalho que tem a ver com Direção Regional, neste caso Lisboa e Val do Tejo, cada região terá o seu grupo de trabalho, e as andorinhas que vão incansavelmente às bibliotecas e que sempre que nós podemos, cada um de nós na sua região, apoia, nas reuniões dá força, porque no fundo é o Ministério da Educação em conjunto que tenta aproximar-se dos alunos através das bibliotecas. No fundo, o desafio para as bibliotecas no futuro, eu penso que, independentemente da questão das tecnologias e o livro em suporte de papel, penso que há um desafio muito mais importante, que é, e há pouco houve um testemunho que falou nisso, a representante da Visão Júnior, que o mundo das bibliotecas muitas vezes é desconhecido, não só para quem está fora das escolas, mas também às vezes dentro da própria escola, os colegas não conhecem o trabalho real dos professores bibliotecários e da equipa. Penso que o grande desafio será dar visibilidade, dar transparência a tudo aquilo que de valor se faz em grande parte das bibliotecas escolares, porque os professores bibliotecários, com o apoio que têm tido da estrutura organizada do Gabinete das Bibliotecas Escolares, têm formação mais que adequada para fazer um trabalho de excelência. E o Gabinete das Bibliotecas Escolares também é um exemplo de estrutura única e exemplar que permite esta rede e este cruzamento de laços, coordenadores interconselheiros, diretores, professores bibliotecários, mas também o papel para a comunidade, não só educativa, mas a comunidade exterior. Só queria terminar com duas perspectivas diferentes do que é uma biblioteca. Uma delas é uma frase, não é que está em letras grandes, é em letras pequenas, da doutora Teresa Calçada, que diz: a biblioteca é um lugar de procura e de saber. Que no fundo é o mesmo que um aluno do primeiro ciclo disse, que a biblioteca é uma cidade de aprendizagem. E eu penso que estas duas frases expressam o mesmo conceito e que no fundo definem o que é uma biblioteca. Thank you.